Olá, estamos no restaurante Shining Box. Olha, uma ótima opção para você pedir pelo delivery. E eu estou aqui com a Vivian. É um prazer imenso estar aqui mais uma vez, viu, Vivian? Eu gostaria que você falasse um pouquinho aí do diferencial da casa de vocês com relação ao delivery. Tudo bom, Elsa? Eu que agradeço aí mais uma vez estar no seu programa. Obrigada. Principalmente agora de uma forma diferente. Sim. Né? Usando máscaras à distância. É verdade. Todo esse protocolo aí que a gente tem que cumprir. Bom, o Shining Box, nós temos esse diferencial que ele já é bem conhecido pelo delivery, né? Nós temos mais de 25 anos no segmento de delivery. Uhum. E aonde num determinado momento da vida do Shining Box foi esse pedido para a gente montar um salão para receber também o público no restaurante, até pela falta de propostas de outros restaurantes de comida chinesa em loco. Sim. Né? Fomos super bem recebidos nesse fato, com os clientes sempre em salão, mas nunca deixaram de fazer o pedido do delivery em casa. Então agora nesse momento, onde todos os restaurantes estão passando a comprar, a trabalhar com delivery, e os clientes tendo uma maior confiança também na compra, né, desse formato, então a gente está aí com um pouco mais, vamos colocar assim, de know-how. Uhum. Nós já temos uma embalagem já diferenciada para mandar para casa. Nós já temos já um conhecimento de como o alimento se transporta, né? Ele faz a viagem até a casa do cliente. Toda a questão de higiene e manipulação de todos os alimentos, né? Eu comparo como se fosse na questão do teatro e da novela, né? O teatro é o ao vivo, que é o que acontece aqui no restaurante, né? Uhum. E a novela a gente tem a parte do delivery, onde nós temos que fazer todo o processo dar certo, mas nós temos a chance de fazer alguns ajustes antes de chegar na casa do cliente. Mas sempre com a equipe aqui bem formada e na segurança e na certeza de estar mandando um bom alimento aí para chegar na casa de todo mundo. Ai, que bacana. E olha, vai tudo tão organizadinho, né? Tão bonitinho. Olha aqui as caixinhas. Sim. Que são um diferencial de vocês, não é isso, Vivian? Muito bonitinho, tudo assim, dentro dos conformes que o momento pede, né? Com toda a higienização. E olha, é muito legal porque a variedade também é muito grande. Sim. O cardápio de vocês é um cardápio completo e gostoso, uma delícia. É bem diversificado, né? Embora o yakisoba seja o yakisoba mais vendido do Brasil, né? O yakisoba, ele é o prato, ele é o nosso carro-chefe, junto com o frango xadrez também, né? Que são pratos mais conhecidos da culinária chinesa. A gente tem um cardápio bem diversificado. Tanto que foi esse cardápio que eu quis trazer para vocês estarem conhecendo sabores diferentes também da culinária chinesa. E que eu tenho certeza que com essa indicação aqui vão provar e não vão se arrepender, viu? Que são pratos bem gostosos. Então vamos falar dos pratos. O que é que nós temos aqui? Vocês estão vendo que mesa bonita, dá até vontade, né? De você sentar aqui e degustar. Claro, não pode vir até aqui, mas você pode pedir lá na sua casa, tá bom? É só ligar pra cá, tudo vai até você, viu? Eu também, não é, Vivian? A pessoa que queira passar aqui e pegar... As pessoas podem passar aqui para retirarem do balcão também. Uhum. A gente tem toda a parte, tá? A parte toda também, o protocolo sendo formatado, então com álcool em gel, a limpeza das mãos, o distanciamento, né?
né? A gente pede, já é uma lei em Santos, mas a gente pede para as pessoas estarem vindo de máscaras, né? A gente também está todo mundo usando máscara aqui dentro. Claro, então, claro. Então, tudo, a parte de higiene e manipulação, está tudo completinho aqui. Pode estar recebendo vocês ali, serão bem-vindos ali no nosso espaço do balcão. Então, vamos falar o que consta aqui na nossa mesa, que vai ser o nosso almoço. Olha que delícia, eu e a Vivian estamos bem hoje, hein? Olha aqui, hot roll, não sabia que você estava trabalhando com hot roll. A gente está com um pezinho na culinária japonesa, né? Porque o hot roll é muito conhecido na culinária japonesa. E o Chinese Box está vindo novidades por aí. Então, com essa pandemia, adiou um pouquinho, mas até o final do ano a gente tem novidades boas também. O Chinese Box está indo muito para a linha oriental agora, ficando na culinária chinesa, mas também explorando um pouco da culinária japonesa, né? Pegando todo esse lado oriental. Então, a gente já está colocando pratos também com a pegada dos pratos crus, salmão, né? E agora a gente só trabalha com a culinária, com os produtos assados, mas a gente vai estar passando para o cru também. Que a delícia. A gente já está com hot roll. Hot roll, amo hot roll. Foi super bem aceito, viu, Elza? As pessoas, que legal. Só esse prato da culinária japonesa está bem aceito, é um produto bem gostoso também, vale a pena experimentar. Aqui nós temos o quê, Vivian? Eu coloquei para vocês conhecerem um yakisoba com um formato diferente. Ele é um yakisoba, né? Ele vai com bastante legumes, vão com as proteínas, com todos os que vão no prato de yakisoba, né? Até porque a culinária chinesa, ela pega muito... A base dela é feita com proteínas e com os legumes, tá? Então, esse prato tem bastante. E o macarrão dele não é o macarrão do yakisoba que a gente conhece, aquele macarrão um pouco mais grosso. Esse é um macarrão fininho, a gente chama de macarrãozinho de arroz. Ai, que delícia! Diferente! Então, é um prato bem leve e o molho dele, ele vai separado. Aí o cliente coloca a quantidade que quer de molho, pode também comer sem molho, com molho, ou um molho também diferente. Um prato bem gostoso para conhecer. E na sequência nós temos o quê? É frango? Isso, pedi para fazer um frango ao curry, que é um frango com o tempero asiático, né? O curry é um tempero muito feito, muito usado lá na Ásia, né? Sim. Então, é um tempero diferenciado, um pouco picante, mas também tem um apelo diferente e é bem gostoso também para conhecer. Junto, pode acompanhar o arroz coloridinho, o famoso arroz coloridinho. Sim. Que também tem a parte de proteína, porque nesse arroz vai ovo, o arroz vai presunto, vai cenoura. É um arroz coloridinho bem conhecido também. E sobremesa nós temos a banana? A conhecida. Ah. É um prato, uma sobremesa. É bem utilizada na culinária chinesa. E a banana caramelada, que é, na hora que você corta, assim, ela é bem crocante para comer. É uma sobremesa que eu acho que vale a pena continuar aí. Encerrando, né, o almoço. O almoço. Dando aquela docicada final. Legal. E esses docinhos aqui são da sorte? Isso, são os biscoitinhos da sorte. Ah. E esses biscoitinhos, né, eles são enviados de forma como um brinde, né, no pedido. Todo pedido. Levam. Vai um biscoitinho da sorte. Ah, que gostoso. E quando nós tivemos agora nessa temporada, na quarentena, um problema de abastecimento, né, porque de questão de demanda também na fábrica, e nós ficamos uns 2-3 dias sem biscoitinho da sorte. O pessoal não aceitou. Todo mundo quer ter sorte, claro, não é? Ainda mais agora. Que bonitinho, mas olha, é um agrado, é um mimo, né? E a pessoa faz questão, né? Sim. Faz questão de recebê-lo. Que bacana. E assim, para pedir, é pelo site? Como é que é, Vivian? Essas formas das pessoas estarem chegando a nós, né? Então, nós temos o pedido no site, que é o www.chiningbox.com.br. Você pode pedir pelo site. E também tem um aplicativo, né, que é o iOS ou Android, pelas plataformas, ele pode estar baixando o nosso aplicativo. Nós também temos outros marketplaces fazendo a venda para nós. E o telefone, que é o 3289-5060, também com a questão de... Aí, se estiverem vindo, tem o balcão. E futuramente, quando permitido, também estaremos recebendo vocês aqui na nossa casa. Com certeza, logo, logo, vamos torcer para que termine toda essa pandemia, não é? Que tudo volte ao normal e as pessoas possam vir, nem que seja um número menor, não é, de pessoas, mas tendo duas mesas, três mesas, poxa, já não é? Já vai se adaptando, já vai tudo voltando e, se Deus quiser, logo, logo vai voltar, não é? E uma sugestão até para o cliente, que eu acho legal, consultar o site de vocês, porque se você quiser pedir uma comidinha diferente, tem sempre lançamentos, né, Vivian?
E assim, no site você pode ver como é que é o seu prato e tem um valor lá do lado. São valores atrativos, isso, não é? Valores bem atrativos. E você vê o produto lá, bonito, lá no site, fala, olha, eu quero aquele prato, eu quero aquela sobremesa. Nós trabalhamos de duas formas, com pratos individuais ou para duas pessoas. Né? Uhum. Então, tem a explicação lá como é feito o pedido, porque a caixinha é pequenininha, né? Essa daqui é a caixinha individual. Sim. Parece pequena, quando você vira a caixinha, tem quase meio quilo dentro dessa caixinha. Olha aí, tá vendo? E na caixinha, na maior, né, que é o box grande, atende até duas pessoas, né? Duas a três pessoas, dependendo do prato. E também tem quase um quilo de comida aqui. Então, parece pequeno, mas não é. Ela só engana. Que legal. Tá portando aí a Shine Inbox para vocês. Muito forte no deliver. Coisas muito gostosas. Pratos deliciosos, viu? Tem até comida japonesa. Olha aí que legal. Então, peça na sua casa, né? Faça o pedido. Ligue para cá. Ou se você estiver por aqui perto, você dá uma passadinha, você pega o seu pedido também. Se você não puder, claro, o motoboy vai até a sua casa e entrega tudo dentro dos conformes, tudo bonitinho, nas caixinhas, tá bom? E fica em casa, claro. E coma bem, não é isso, Vivian? Com certeza, sempre, né? Sim. A gente tá, estamos, não podemos ter diversas atividades, né? Então, pelo menos nos permitiram comer em casa. É, então, o slogan de vocês é, fique em casa, nós vamos até você, não é isso? Exatamente. Olha aí. Comida em casa também. Queria aproveitar, Elza, e dizer que nós estamos localizados aqui na Tolentino Filgueiras, tá? No número 54. E ela é uma rua gastronômica. Ela está sofrendo agora, terminando uma reforma na rua, para deixar ela mais bonita aí, para estar recebendo todos os nossos clientes aí, tanto do Chining Box, quanto aqui nos outros restaurantes e bares também que tem na rua. É isso aí. Até a próxima. Foi um prazer estar aqui, viu? Te agradeço uma vez aí, viu? Obrigada mesmo. Olha, agora, claro, nós vamos saborear essas delícias, eu e a Vivian, e vocês peçam, tá bom? Eu sou o Adriano, da Casa de Bolos do Gonzaga, aqui na Marechal Floriano Peixoto, 146. Eu gostaria, primeiro de tudo, agradecer toda a confiança que a nós foi dada no Dia das Mães. A gente conseguiu levar todas as nossas delícias para diversas mães aqui de Santos. E pedir desculpa para alguma das pessoas que ligaram de última hora e a gente não conseguiu levar todas as nossas delícias como a gente deveria levar. Vamos lá, você pode ligar com antecedência, você vai conseguir saber a nossa área de atuação de entrega, reservar os seus bolos e assim por diante. Todas as dúvidas que você tiver, entre em contato, vai ser também pelo WhatsApp ou pelo telefone fixo. Teremos agora, no mês de junho, uma novidade. Vamos lançar um bolo novo, o bolo de milho com requeijão, para a gente comemorar as festas juninas, as tão desejadas festas juninas, que eu tenho certeza que você vai conseguir comemorar em sua residência com a maior segurança, assim como nós aqui também estamos nos protegendo para poder levar os melhores bolos com a melhor qualidade e a maior segurança para a sua casa. Vem com a gente, Casa de Bolos do Gonzaga. Fruta. Eu tô passando aqui só para te avisar que para fazer a sua feira você não precisa sair de casa. É só você ligar que nós entregamos tudo com qualidade e segurança na sua residência. Não se esqueça, Viva La Fruta, sua feira agora é aqui. Ligue agora, 3223-4139.
hoje é rápido. É preciso estar a favor do tempo. Perto de tudo para viver melhor. E se no conceito espaço esse lugar tivesse a sua cara, o seu jeito e seu estilo? O Grupo Mendes traz a Santos a maior inovação em um empreendimento. Viana Home, um apartamento inteligente conectado ao mundo atual. Vida digital ao lado da vida real, onde os espaços da vida urbana se encontram no mesmo lugar. Rua Lobo Viana, 19. Vendas 3513-3199. Estamos no Viva La Fruta, onde você encontra frutas, verduras, legumes fresquinhos todos os dias. Olha, eu vou falar com o Bernard, com a Ana, e eles têm uma linda história para contar. Tudo começou com a feira, é isso? Sim, positivo. Começou já desde pequeno. Aliás, a única coisa que eu fiz até hoje foi isso, né? Trabalhei na feira, o ideal da época com meu pai, né? Aí eu segui uma sequência na feira e a gente está aqui há 4 anos. Graças a Deus, e porque na feira a gente estava um pouco já meio limitado, né? Como a nossa licença na feira aqui em Santos só poderia vender frutas, e a gente já tinha muita clientela na época e não estava conseguindo suprir todas as necessidades, precisava estar vendendo legumes, verdura. Aí entrou a ideia do hortifruti, para estar podendo estar mais com clientes, podendo suprir todas as necessidades com grãos, fruta, verduras, enlatados, ovos, tudo. E começou isso de berço já do meu pai, né? Mais de 20 anos na feira e agora aqui no hortifruti. Legal, mas você continua na feira também? Na feira também, continua com as barracas na feira, mas agora mais voltado para cá, mais atenção aqui. E os funcionários estão tomando conta na feira, mas está os dois lados funcionando. Que bacana, e olha, um grande sucesso, uma distribuidora, podemos dizer assim, não é? Que você fornece para restaurantes, a domicílio, e você recebe aqui praticamente quase todos os dias os legumes, as frutas, tudo fresquinho. Todos os dias fresquinho, a fruta, a verdura, legumes, todo dia entregando, selecionado, vai tudo arrumadinho, até para a pessoa não estar tendo desperdício na tua casa. Então a gente trabalha de segunda a segunda, todos os dias entrega. E com equipe boa de entregador e separador aqui de frutas também na loja também. Bacana. E olha, aqui é familiar, não é? Os pais começaram na feira, ele de pequenininho na feira também. Hoje com essa potência aqui, já é uma referência aqui em Santos, né? Essa distribuidora de frutas, legumes e verduras. A esposa aqui também trabalhando. Ana, que maravilha, não é? Poder fornecer para o cliente coisas de qualidade, com preço justo, preço de feira. Os preços aqui realmente sempre são atualizados, né, devido à feira, que ele sempre faz as compras para a feira também. Só que a mercadoria ela é selecionada, né, para um público diferenciado. Mas o atendimento é... todo mundo ama o atendimento aqui, porque para o pessoal mais antigo que gosta da feira, aqui tem o atendimento da prova. Os clientes passam aqui, eles dão... experimentar? Tudo, tudo. Grãos, farinha, fruta, até queijo. Quando eles fazem cremes aqui, eles também, às vezes, dão para os clientes experimentar, quando é novidade, que a gente está para ver a saída. E saúde, né? E saúde, não é? Saúde, porque as vitaminas estão aí, não é? Nas frutas, nos legumes, enfim, quer dizer, ao invés da pessoa, às vezes, comprar uma vitamina, por que não usar a vitamina natural, não é? Sim, positivo. É da natureza para a sua mesa, todos os dias, né? Uhum. Fruta, verdura, legumes e saúde, é o que a gente tenta vender, saúde, todos os dias. E Ana, assim, com relação à entrega, vocês não cobram a entrega acima de R$30, é isso? A única coisa que a gente pede é que seja compras acima de R$30. Uhum. Aí a gente não cobra taxa nenhuma de entrega. Fornecemos para os restaurantes sempre pede, daí às vezes esquece uma coisinha. Se for preciso, a gente entrega 3, 4 vezes no mesmo restaurante, todos os dias, e não cobramos taxa de entrega. E tem preço diferenciado para restaurante que compra em atacado, colégio, em caixa. Colégio? Sim. Escola, hospitais, restaurantes, tudo. Todo mundo.
Graças a Deus a gente está fornecendo para bastante gente aqui na Baixada. Que bacana! 4 anos de sucesso, não? Sucesso. Está até difícil suprir todas as entregas. No primeiro ano, a gente começou com uma moto na rua, hoje nós já estamos com 3 motos, 2 carros e não conseguem suprir. Não está dando conta, tá? Tendo muita. A demanda é muito grande, graças a Deus. E isso é sinal que a pessoa recebe com excelente qualidade, até melhor do que a pessoa viesse aqui, não é? Porque vocês têm essa obrigação, essa responsabilidade de entregar tudo fresquinho, tudo de melhor qualidade. Com certeza. A gente sempre pede para os funcionários estarem escolhendo como se fosse para eles. Embalado direitinho, quando a gente vê que a fruta amassa, o cliente está aqui na loja escolhendo, a gente vai até o cliente. Vai, pode embalar para o senhor para não amassar nessa viagem da casa, às vezes no carro. Ou às vezes o cliente vem aqui e compra, mas eu vou trabalhar. Não, deixa aqui, a hora que você quiser, a gente entrega na sua casa. Toda a facilidade do mundo. O WhatsApp também, que a gente tira a foto, mostra para a pessoa, explica. Todos os dias, mostra o que a pessoa quer, o deseja, tem bem... Para ficar até mais fácil, que a pessoa às vezes não está vendo, aí você mostra no WhatsApp, eu tenho isso, tem aquilo outro, para a pessoa estar se atualizando. Também a gente faz esse serviço também. Bacana. E também, às vezes, a pessoa quer uma fruta diferente, uma fruta exótica, um legume, uma verdura, que nem couve, troncha, que é tão difícil encontrá-la, não é? Vocês, é só fazer o pedido que vocês trazem. Sim, aquilo que a gente, às vezes, não temos, a pessoa vem, encomenda, no dia seguinte está aí também. Que a gente está todos os dias, o caminhão indo para o Ceasa. Então, às vezes, não tem aqui hoje, mas amanhã já está aí também a encomenda. Que legal. É, e nós não fechamos, nem domingo, nem feriado. Viva La Fruta sempre aberto. Direto, de segunda a segunda? De segunda a segunda. Feriado também, só que feriado é das 7h30 às 2h40, mais ou menos. Mas nunca fecha, sempre está aberto. E atrás de nós aqui, olha, esse cantinho é super selecionado, facilidade. É super prático, facilidade, já tudo cortadinho, não é isso, Ana? É, e observação, se, por exemplo, você quer esse aqui, mas vou fazer uma festa, eu preciso de 3 quilos. A gente pica e separa os 3 quilos. Ou então eu não gosto de cenoura, eu só queria vagem e batata. A gente pica do jeito que o cliente pedir, encomendar com a gente. Que bacana. Vinagrete também, vinagrete, tudo. E na hora? Na hora, fresquinho. Pega os legumes aqui, não é nada de sobra, não. A gente pega aqui da banca, vai lá dentro, pica, já deixa tudo certinho pra pessoa. Tem pessoas também que tem cachorrinhos, os animaizinhos em dieta. Então, tem já uns 4 clientes nossos que é só dieta de cachorro, que a gente faz, embala vácuo e já entrega pra eles como eles pediram, pro cachorrinho. Tudo. Low carb, o pessoal vem e encomenda bastante com a gente, tudo. Tudo que o cliente fala, eu preciso disso, se a gente puder estar suprindo essa necessidade, com certeza a gente vai estar suprindo. E tem também os grãos, não é? Positivo, castanha, farinhas de todos os tipos, castanha do Pará, castanha do Caju, amêndoas, tudo que é tipo de grãos e que a pessoa também precisa para fazer as dietas agora, fruta, verdura, legumes diferentes que não acha aqui em Santos, também temos, frutas importadas, tudo, você imagina, agora também a área de queijos também. Quer dizer, o cliente vai pedindo e vocês vão incrementando. Sim, com certeza. O que a gente puder fazer para suprir a necessidade. É no espaço. É, a gente não tem mais onde colocar coisas, mas a gente tem vontade de fazer coisas bem maiores ainda para estar satisfazendo muito mais o cliente. Mas não, com certeza. Com esse carinho todo que tem aqui com os clientes, com essa qualidade toda, logo, logo vai estar aí com uma big loja, um big galpão, viu? Para atender aí todo o litoral. Já atende todo o litoral hoje? Já atende bastante. Temos entrega até em São Vicente, Guarujá, tá? Não tá dando conta mesmo. Graças a Deus a gente vem mesmo entregando em todos os cantos. Qual a fruta que mais sai? Agora da época, no momento, agora começou o pêssego, né? Pêssego. Agora é a fruta do momento, pêssego agora. Uhum. Que cada mês, né, agora 2 meses atrás era o morango, agora começamos com o pêssego, que tá um mel. E é a fruta do momento e agora pro calor, melancia, abacaxi descascado. É, melão já cortado, descascado, para a pessoa chegar gelado, chegar lá só a pessoa tá comendo agora no verão, também temos. Que legal. E essa coisa de comprar a fruta da estação é muito mais em conta e a cliente pode desfrutar aí de uma fruta de primeira qualidade, da época, comendo essa fruta super docinha, com preço melhor. Sim, sempre é bom estar pegando frutas de época mesmo, né? Que hoje em dia a natureza até vem tendo frutas o ano todo, né? Mas quando ela tá na estação dela mesmo, é a melhor que tem, né? Olha, adorei estar aqui. Você que não conhece o Viva La
fruta, tem que vir aqui conhecer. Tem frutas todos os dias aqui para você poder degustar, frutas, queijos, grãos, né? Tem damasco. Damasco, olha que delícia. Tudo isso aqui para você degustar. E você, claro, quer aquela comodidade, pedir em casa, não é? Que hoje as pessoas trabalham tanto, não tem tempo, com a qualidade até melhor do que você vindo aqui, não é isso? Costumamos até brincar, viva lá fruta, a feira agora é aqui. É isso aí, olha, adorei estar aqui, parabéns para vocês por essa linda história, tá? Começando na feira, hoje aqui com essa potência, atendendo toda a Baixada Santista, parabéns, viu? Sim, obrigado mesmo, e estamos felizes de estar fazendo parte de mais um ano dessa história. Obrigado. E eu queria chamar os clientes, né? Quem ainda não conhece a gente e às vezes tem uma impressão de ser mais caro, por ser, porque o pessoal vê assim e fala, ah, pode ser que seja mais caro. Não é mais caro. O preço é igual ou parecido com o da feira. E venha visitar a gente. Bacana, bacana. Parabéns, parabéns. Tá, portanto, aí o Viva La Fruta. Vem aqui, vem conhecer. Ou pede no Deliver na sua casa com excelente qualidade, tá bom? Olha, o nosso programa fica por aqui. Um beijo a todos. E semana que vem estaremos juntos, se Deus quiser. Até lá. It makes me stay.